Boas pessoal e bem-vindos a Ambrose Talks Tomates, episódio número 52. Depois do Hell in a Cell, depois do Hell in a Cell ter sido este domingo, o Ambrose Talks Tomates desta semana não vos traz a análise do Hell in a Cell, isso vai ser para uma novidade que eu estou a preparar, mas o Ambrose Talks Tomates desta semana vai ser sobre o estado atual do Raw. Como já devem ter reparado, o visual está ligeiramente diferente. Do Ambrose Talks Tomates, isso vai acontecer todas as semanas, porque de modo a dar um aspecto mais dinâmico ao visual do podcast, para não parecer sempre a mesma imagem, portanto vamos mudar um pouco todas as semanas, de forma a que seja mais temático, digamos assim. Olhando então para o tema, o estado atual do Raw, pelo menos na minha opinião, já não é um show entusiasmante há muito tempo. Isso tem várias explicações. Uma delas tem a ver com a duração do show, 3 horas. Então, se vocês forem ver em direto, tem as publicidades pelo meio que são um grande desmotivador. Não só a hora que passa o show, também o facto da publicidade ser constante estraga muito daquele que é o entusiasmo a acompanhar o show. E para além disso, o programa não tem tido princípio, meio e fim que sejam interessantes. Parece que boa parte do show está a fazer-se tempo para os segmentos das rivalidades mais importantes e parece que muitas vezes os segmentos e os combates não têm grande propósito sem ser o encher o tempo. E isso é mau e é desmotivador para quem está a assistir. Quando o Raw é o show semanal principal da WWE e isso tem-se refletido bastante nas audiências do show, que caíram a níveis preocupantes. Tanto que a WWE, no Raw antes do Hell in a Cell, trouxe Shawn Michaels, Stone Cold Steve Austin, Lesnar e Undertaker para estarem presentes no show. E mesmo assim as audiências não aumentaram assim tanto quanto isso. Continuou com níveis bastante baixos, mesmo tendo em conta as caras que apareceram no show, que normalmente seriam grandes atrativos para muito público, até foi anunciado com dias de antecedência que iam estar presentes, portanto, tem sido um bocado desapontante aquilo que tem sido o Raw. Eu já tinha gravado este episódio do Ambrose Talks Too Much, mas entretanto gravei outra vez. E gravei outra vez porquê? Porque o Raw desta semana a seguir, o Raw a seguir ao Hell in a Cell foi francamente bom, mas já lá vou. Voltando a olhar para as razões que levam o Raw a ser pouco interessante, tem a ver com o tempo, obviamente, com a duração, e depois tem a ver com o que eles fazem dentro do show. E lá está, tal como há muitos combates e segmentos para encher o tempo, há storylines muito pouco interessantes, storylines que não simplesmente ninguém quer saber. E depois, a juntar a isso, a WWE tem um roster cheio de talento, qualquer pessoa consegue compreender isto. E se vocês forem um bocadinho mais longe e compreenderem um pouco melhor de como funciona a WWE e de terem uma opinião formada sobre a WWE e sobre o seu plantel, vão ver que dentro desse muito talento está muito talento que não é utilizado da melhor forma ou que está mesmo a ser desperdiçado. Eu não sei se isto é uma coisa muito portuguesa apenas ou se também para quem está a ouvir e seja do Brasil, já agora, um abraço a todos que forem do Brasil. Não sei se no Brasil também há a tendência a olhar para o negativo, mas aqui em Portugal há muita tendência a olhar para o negativo, e o negativo neste caso tem a ver com, não tem a ver com o talento que é aproveitado, mas com o talento que não é aproveitado. E há casos escandalosos de talento que não é aproveitado, como o Cesaro, como o Dolph Ziggler, como o próprio Dean Ambrose, tem estado um bocado na prateleira, como se costuma dizer, porque basta olhar para o Hell in a Cell, o Dean Ambrose, um talento como o Dean Ambrose não foi usado no pay-per-view. Ele apareceu num segmento backstage com o Roman Reigns, já depois do combate dele com o Bray Wyatt, e foi esta a presença do Dean Ambrose no Hell in a Cell. Quando o ano passado, no Hell in a Cell, se bem se lembram, o Dean Ambrose estava no main event. Estava no main event. Penso eu, se não estou em erro, o Dean Ambrose estava no main event com o Rollins. Foi quando apareceu depois o Bray Wyatt. Acho eu. Espero não estar a induzir em erro, mas penso que foi isto. Portanto, está aqui uma empresa que se dá ao luxo
de não usar um talento como o Dean Ambrose num pay-per-view. Seja ali na Cell, seja outros qualquer. Eu acho que isto é um bocado preocupante. Não sei se eles estão a preparar um heel turn do Ambrose, se há aqui alguma surpresa que anda a ser cozinhada, mas seja como for, é estranho um talento como o Dean Ambrose não estar a ser usado de forma decente. Depois podemos olhar para o caso do Cesaro e do Ziggler e que estão no pre-show do Hell in a Cell, e são talentos tremendos. Acho que isto é absolutamente ridículo. Como é que não são aproveitados estes talentos? E lá está, para muitos fãs, o facto de estar a assistir a esse desaproveitamento de algumas das suas superstars preferidas, leva com que os fãs não se sintam motivados a seguir o produto. Porque veem que aquelas que são as suas apostas, aqueles que são os seus preferidos, aqueles que os fãs acham que mereciam confiança por parte da empresa não o estão a ter. E é verdade que não dá para apostar em toda a gente ao mesmo tempo, mas há muito num Raw de 3 horas, num SmackDown de 2, há tanto espaço. Eu já nem falo do Main Event nem do Superstars, mas só no Raw e no SmackDown estão 5 horas de shows e temos pessoal que não, simplesmente não é utilizado. Eu não compreendo como é que não é utilizado em 7 horas semanais. E depois no pre-show muitas vezes vão para spots muito pouco condizentes com aquilo que é o seu talento. E isto afasta, a meu ver, afasta as pessoas. E agora, olhando para aquilo que me fez voltar a gravar este episódio do Ambrose Talks Too Much, tem a ver com o facto do Raw desta semana ter sido francamente contrário àquilo que tem sido o Raw dos últimos tempos. A meu ver, o Raw desta segunda-feira foi um dos melhores Raws do ano. E não foi um Raw excelente. Não esteve perto de ser sequer um Raw de 5 estrelas, mas o show teve pés e cabeça. O show teve princípio, meio e fim. O show teve a capacidade de fazer com que todos, ou boa parte dos segmentos, tivessem um significado. E vimos pessoas a terem tempo para se mostrarem, que normalmente não têm. Até os próprios o próprio próprio o próprio ataque da Paige à Charlotte e à Becky Lynch, houve, e depois houve aqui a iniciativa da Fatal 4-Way, que por um lado foi muito boa, que tem a ver com diria reconhecer que, por exemplo, um Kevin Owens ou um Dolph Ziggler ou o regressado Del Rio são possíveis candidatos ao título principal, ou pelo menos são considerados para estarem naquela fila imaginária de candidatos. Mas depois teve a parte má, porque ainda nem a Fatal 4-Way tinha sido anunciada e nós já estávamos a ver que o próximo number one contender era o Roman Reigns, desce lá por onde desce. E a verdade é que foi o que aconteceu. Portanto, se por um lado pareceu muito interessante terem lançado a Fatal 4-Way para, lá está, dinamizar um pouco que é a title picture, e o que seria um possível adversário do Rollins, a verdade é que a WWE, por outro lado, estraga, a meu ver, completamente essa iniciativa com o simples facto de colocarem uma situação que é completamente previsível. Se não era 100% previsível quem é que ia estar nesse main event, que é essa Fatal 4-Way para terminar o number one contender ao título do Rollins, eles tinham de se qualificar para a Fatal 4-Way, mas se não era claro quem é que se ia qualificar a 100%, eu diria que muito pouca gente colocaria dúvidas que não seria o Roman Reigns a ser vencedor no final da noite. E lá está, a WWE tem de trabalhar neste aspecto da previsibilidade, porque quem já veja a WWE há um tempo, diria minimamente, como é que eu ia dizer, minimamente razoável, já dá para ver e para adivinhar aquilo que vai acontecer nestas situações. E isto acaba por prejudicar a própria imagem do Roman Reigns. O Roman Reigns, pelo menos junto de mim e junto de muitos fãs, a imagem do Roman Reigns não é positiva. É verdade que eu tenho vindo a ganhar diria algum respeito. Não é que não respeito o trabalho e que não respeito
o investimento físico, mas em termos de personagem, a personagem tem vindo a ganhar o respeito de alguns fãs. E eu incluído, eu gostei bastante, por exemplo, do combate da WrestleMania com o Brock Lesnar. Gostei do combate dele com o Bray Wyatt, apesar de. Lá está, é outra daquelas situações em que nós vemos, ok, é o Roman Reigns vai sair daqui vencedor de alguma forma. E lá está, a WWE não tem de deixar de ter medo de se afastarem a ideia dos fãs de que o Roman Reigns não sai, não entra para um combate já com, diria, 70% do combate ganho. Ou pelo menos com chances muito boas de ganhar o combate. A verdade é que eu acho que a WWE não perdia nada se o Roman Reigns perdesse aqui e ali uma vez ou outra. Na verdade é que a WWE protege imenso o Roman Reigns e depois coloca o Roman Reigns em situações completamente previsíveis que acabam por magoar a personagem. E para além de magoarem a personagem, magoa o show, porque um show previsível é muito mau. E pelo menos a meu ver. Eu, enquanto fã, aquilo que eu gosto bastante é quando a WWE me consegue surpreender. E surpreender pela positiva, obviamente. Mas lá está. Eu quero ver algo que eu não esteja à espera. Como, por exemplo, eu não estava à espera que o Del Rio aparecesse no Hell in a Cell para desafiar o Cena. Acho que praticamente ninguém estava à espera. E é este tipo de surpresas que nós queremos. Ou que pelo menos eu quero ver. Eu não quero entrar para um pay-per-view ou para entrar para um Raw e eles anunciarem vai haver X combate e eu já conseguir dizer olha este combate vai ganhar este, naquele combate vai ganhar o outro. Isto para mim, pá, se em termos de análise e em termos de confiança naquilo que são as minhas previsões é bastante bom. Mas se me facilita as previsões, também é sinal que a WWE é previsível. E se muita gente consegue prever as coisas é porque é previsível. E isto é mau. Isto é francamente mau. E a WWE precisa trabalhar muito essa questão da previsibilidade. Porque. E acho que é aí que veio o ponto em que eu acho que, por exemplo, o Roman Reigns, isto é um caso a mim óbvio, para mim é óbvio, que a WWE não perdia nada em mostrar que o Roman Reigns é humano e que o Roman Reigns perde limpo e que o Roman Reigns também tem fraquezas e que o Roman Reigns não é aquela máquina que entra num combate e que se calhar de 10 pessoas só uma ou duas é que dizem ah se calhar não ganha, todas as outras dizem ganha de certeza e a WWE precisa de trabalhar isto. Para mim era algo. Dava uma mudança muito boa no show, seria para mim uma lufada de ar fresco, haver de vez em quando uma surpresa e mostrarem que caramba, nós percebemos que vocês querem ver algo diferente, algo que vos possa surpreender e algo que vos agarre ao ecrã, em vez de ser sempre a mesma coisa. E volto a bater na mesma tecla, quem está a ver WWE já há algum tempo já está à espera da maior parte das coisas que eles podem tirar da cartola. E estas surpresas, como eu disse, do regresso do Del Rio, são coisas que nós gostávamos de ver mais vezes. Não o tempo todo, porque obviamente perdia o valor, mas ver surpresas mais vezes, ver shows mais imprevisíveis, ver coisas que sejam inesperadas e que uma pessoa consiga olhar para aquilo e olhar, epá, realmente eu tenho. Eu quero ver o que é que vai acontecer no Raw. Porque de vez em quando acontecem coisas engraçadas. E eu acho que isto tem de se desenvolver nas pessoas, não é? Não é aquela coisa de uma pessoa ver, ah, vai ver o Raw hoje. Ah, tá bem, eu vejo amanhã. Ou depois. Ou tal como eu tenho feito, eu vou ler os resultados do Raw na net e as reviews ao show e depois é que vejo se o show vale realmente a pena ver. A partir daquilo que leio. E porque o que me interessa a mim é estar informado. Não é ver os shows do início ao fim. Mas eu prefiro muito mais se a WWE me motivar a ver os shows.
Eu já há muito tempo não me sinto motivado a ver um show, mas dei uma oportunidade ao Raw desta semana e eu fiquei francamente surpreendido pela positiva, porque foi um Raw bastante bom, apesar do bom para aquilo que é normal, apesar da previsibilidade de que, ok, Roman Reigns vai sair vencedor da Fatal 4-Way, vai se qualificar e sai vencedor de certeza, mas para além disso foi francamente positivo o Raw desta semana. Acho que não houve ali tempo perdido por aí além. Não houve assim momentos que eu tenha dito que ok, isto é aborrecido, ou ok, isto não vale a pena ver. A única coisa que. E o main event foi francamente bom, apesar de que o resultado era previsível, tal como por exemplo o combate de qualificação do Roman Reigns, que também era previsível, entre outros combates que eram previsíveis, mas para além disso, a WWE conseguiu criar um show que fosse diferente, ou que tivesse um, diria, um cheiro ou um. Como é que eu ia dizer? Um ambiente ou um sentimento, ou provocar um sentimento diferente do que aqueles shows que uma pessoa está habituada a ver todas as semanas, em que não vemos nada de novo, não vemos nada de extraordinário, não vemos nada que seja capaz de nos agarrar ao ecrã do início ao fim, porque a WWE normalmente foca o show em duas ou três rivalidades que estão a acontecer, e depois há lá pelo meio mais um segmento que seja interessante, e o resto do show parece que é para andar a encher. À espera que venham os segmentos que realmente importam. E eu acho que está mal. A WWE simplesmente tem de dizer que nós queremos que vocês vejam o programa, porque vamos dar significado a cada momento do show. E acho que isto é importante. E eu consegui sentir isso na esmagadora maioria do show desta semana. E eu acho que é nesse sentido que a WWE devia ir mais vezes. E como eu cheguei a pensar a determinada altura, caramba! Parece que o WWE pensou este show e que não o escreveu 5 minutos antes do show ir para o ar. Porque, sinceramente, este show pareceu pensado. Parecia que havia interesse, havia trabalho em cada segmento de criar interesse aos fãs. E não ser aquela coisa de parece que foi escrito em cima do joelho ou que foi mudado à última da hora. Não, este show, a meu ver, foi trabalhado pela WWE e isso notou-se. Pelo menos naquilo que é a minha opinião. O que é que vocês acham? O que é que vocês acham do estado atual do Raw? Já agora, se vocês notaram a mesma diferença que eu do Raw desta semana para aquilo que tem sido os Raws anteriores, o que é que vocês acham que são os problemas maiores do Raw? O que é que poderia ser melhor, tendo em conta que, como eu disse, o tempo do show, storylines, o pessoal que é mal aproveitado, deem as vossas opiniões, como sempre, no, nos comentários. Ou Ambrose Talks Too Much. Podem também sugerir temas para o podcast da próxima semana. E já sabem, sempre que quiserem entrar em contato comigo, podem fazê-lo através da minha página pessoal em facebook.com/AmbroseOficial. Podem também encontrar-me na página Fãs da WWE em Portugal no Facebook, em facebook.com/FãsdaWWEemPortugal. Podem também ir ao SmackDown, a página do SmackDown em facebook.com/smackdownoficial, onde podem encontrar o Ambrose Talks Too Much todas as semanas. Para além disso, o Battle Royale, dando visão a todos os Raws. Podem encontrar os pre-pre-shows, que são as antevisões aos pay-per-views que vão para o ar em direto antes do umas horas, umas duas, uma hora e meia, 2 horas antes do pre-show desse pay-per-view. Podem obviamente seguir o SmackDown semanal. Portanto, não falta conteúdo. Podem também, já agora, podem também seguir o Ambrose Talks Too Much através do wrestling.pt, que já sabem, é o maior site da nossa comunidade. Para além do Ambrose Talks Too Much, se a maior parte das coisas que estão na nossa comunidade existem no wrestling.pt, portanto, se não conhecem, deem lá uma vista de olhos, porque vale a pena. Espero que tenham gostado do Ambrose Talks Too Much desta semana. Espero que tenham gostado do visual. E já agora que tenham gostado da escolha do tema. Como eu disse, em relação a uma análise do Hell in a Cell, eu estou a preparar uma novidade para vocês. Portanto, fiquem atentos. Portanto, volto a agradecer a todos os que estiveram aí desse lado. E já sabem, para a semana há mais um Ambrose Talks Too Much. Muito obrigado a todos. Fiquem bem. Boa semana.